viva. Consegue afastar de lá o Bruninho. Gustavo. Alejandro. Recebeu ele contra o Bruninho. Alejandro tem que proteger a bola. O Bruninho tenta dar o bote. O Alejandro fica com ela. Bom giro. Tentou passe para o Igor. Bem demais agora para fazer o corte. O Gustavo. Mais uma. Bateu mal demais o Bruninho. E vinha de novo o Galo. Gabriel perdeu para o Gustavo. Cauã para aproveitar o ataque do Jacobina. No centro da área, vem no peito do Gustavo. Tiro na cara do gol. Ele acabou errando o passe. E o lateral esquerdo, Alan. Olha o lançamento no Gustavo. A cobertura chega em cima dele, o Bananeira. Faz o jogo de corpo, vai para a linha de fundo. Vai para dentro do canal. Pode ser o segundo. Tá lá. É gol. East Coast. Tocando a bola, time do Jacobina. Recebe Gustavo. De onde está o Solzinho também? Não é só o Gabriel. Igor Reis, bom passe agora para o Bruninho. Vem bem o zoom na cobertura. Tem falta aí em cima do Solzinho. A bola para a equipe do Jacobina. Falta, na verdade, em cima do Gustavo, né? Que você está vendo aí. Camisa 4 do time baiano. Adriano levanta a cabeça, tem o Igor Reis na área, vem cruzamento rasteiro, consegue fazer o corte ali o Gustavo, e o Júnior joga pro Alejandro. Bruninho, ficou curtinha a devolução do Bruninho, fez o corte Gustavo. Ali pelo meio, Carlos é quem intercepta o cruzamento. Sobe de cabeça o Bruninho. Bola no perigo ali, o Gustavo fecha e acaba sofrendo a falta. Falta do Henrique, essa bola para a pequena área. Dauanense despacha essa bola lá de trás de qualquer jeito. Briga ali pela bola na frente o Bruno. A bola passa também pelo Gustavo. Sai jogando de novo o Jacobina. Silva já está pelo centro e chama a jogada. Recebe Ramon ao seu lado, mas Leo. Ele adianta para o Wes Canaã. No centro ele tenta jogar com o Gustavo. A bola chegou também para o Gustavo Bispo. Bota o Soares no chute. We'll be right back.
bola chega até o Ramon. Ramon com o Gustavo. Gustavo no Ronald do Campeonato Baiano Sub-20 de Futebol 2019, Grupo 1. Canaã líder, enfrentando a equipe do Jacobina Lanterna. 3-0 o placar construído no primeiro tempo pelo Soares, depois pelo Ramon e por aquele que tocou lá. O Ronald acionando o Gustavo, mas a marcação chegou para cima dele. Que estão um pouco apagados, desligados, acho que não viu que o segundo... Olha lá, que mais segundo um tempo chute começou, de longa distância, dessa vez o Gustavo Silva. Chuteiras vermelhas ou rosas, olha lá, bola no centro com o Gustavo, belo lançamento, fora a região de DC, acabou tocando no calcanhar. Sobrando com o capitão, hoje está bem identificado ali o camisa 5 do Gustavo. Baby, it's out of control, what's going on?